da bola. Eduardo Lima. Certo, a gente agradece, rapaziada, pelo patrocínio. Liga rebote, Grande São Paulo. A campanha do Ajax e do Roberto é praticamente a mesma. Vocês só levam vantagem no saldo de gol. O que, que mudar hoje para enfrentar o Ajax? Cara, praticamente não muda nada. O que passou, passou. Agora é final. Você sabe que final é jogo diferente. Entendeu? Vai jogar, vai ganhar quem errar menos, quem tiver mais vontade, tá ligado? Então é isso. Campanha já foi. O que ficou para trás foi isso que eu falei pros jogadores. O que passou, passou, mano. Agora não leva em consideração o saldo de gol, vitória. Ficou pra trás, é uma final, mano. Os caras também não perderam nenhuma, a campanha deles é muito boa. Tudo igual, eles, né, fizeram por mérito chegar também. Entendeu? Os dois times, então, vamos ver. Vamos brigar pra ser campeão. É mesmo? É nóis. Um detalhe, você pode ganhar ou você pode perder. Só bora, Jack, só bora. Isso! Vai, bora! Vamos, vamos, Nenê! Vamos, Nenê! Vira no Marquinhos, Doné, agora é o primeiro no Marquinhos. Tirou a bola, caralho! Um detalhe, bola, você pode ganhar ou você pode perder. Só bola, Jack, só bola! Tomou quantos gols aí, goleiro? Falei, nem lembro. Foi pouco. Foi cinco? Foi dois gols, acho. Eu. O time tomou cinco. Mas isso ainda é a questão. Queria agradecer aí o Ivan, o Jardim Roberto, pela oportunidade que me deu, a confiança. E agradecer a todos aí da Copa Rebote. Um abraço. Cara. Valeu, parabéns pelo título aí. Obrigado. Jogos bons e hoje também foi superior ao Ajax, jogou melhor, mereceu o título. O Ajax hoje é também parabéns para o Ajax, toda a torcida que vier aí de São Jorge. E obrigado a vocês mais uma vez, tá com a gente.